Primeira prova é sempre uma surpresa. Eu fui com a estratégia de tentar sair na frente e ter uma vantagem que pudesse permanecer até o final, mas isso só foi possível sustentar até a metade da terceira volta. Realmente a pista exige uma largada um pouco mais comedida, de forma que você fique oxigenado até o final. Eu senti muito na última volta e não consegui manter o desempenho que estava sendo feito. Então, parabenizo o José Hilton, que venceu, que mereceu mesmo. Também estou muito satisfeito com o meu desempenho. E é assim mesmo, competição, o lado bom é esse.